Olha, olha. Ai, Jesus, vi. Opa, dá-lhe, Maria. Já andámos nisto há 10 km. Dizia eu que a estrada da Alvaranga que era má.
mais vale fazer uma pausa e continuar a gravar quando chegar à localidade. Depois conto-vos o resto da história. A verdadeira carne arauquesa. E deve ser alguns ali para baixo que nós procuramos.